Boa tarde a todos, senhoras, senhores, amigos daqui, aos internautas que nos assistem em casa. Hoje a gente está com o público um pouco mais reduzido aqui, porque foi dia de uma sessão de eleição na academia, então os acadêmicos foram em seguida para comemorar e festejar na casa do eleito, que é o novo acadêmico Carlos Diegues, o cineasta Carlos Diegues foi eleito hoje. Mas nós continuamos aqui com o nosso ciclo. E para mim é uma grande alegria trazer Hugo de Almeida para falar sobre Osman Lins pelos dois lados. Eu gosto muito da obra do Osman Lins, desde que eu pensei na cadeira 41, dos nomes que eu fazia questão de trazer bem rápido para uma reavaliação, que a gente pudesse ter um olhar novo sobre a obra desse autor tão notável e que às vezes fica um pouco esquecido, porque não está na mídia toda hora, que é Osman Lins. E estava no processo de escolher alguém quando deparei com o fato de que o Hugo é um especialista em Osman Lins, conhecia bem, e eu tinha trabalhado com o Hugo na Rádio Jornal do Brasil, ele em Belo Horizonte, eu no Rio, mas rádio tem isso, né? Então, nos anos 70, nós tivemos essa proximidade profissional, ambos como radialistas, e foi muito bom reencontrá-lo, telefonamos, eu telefonei, falamos, enfim, aí agora poder trazê-lo aqui hoje. Hugo de Almeida é doutor em literatura brasileira pela USP e fez uma tese sobre o romance A Rainha dos Cárceres da Grécia, que é um belo romance de Osman Lins. Hugo publicou mais de 10 livros de ficção e, além disso, como crítico, organizou e prefaciou o volume de ensaios Osman Lins, O Sopro na Argila, lançado em 2004. Em homenagem aos 80 anos de nascimento de Osman Lins. Em 2014, organizou com Rosângela Felício dos Santos um volume de artigos críticos de Osman Lins, anteriores à sua obra mais conhecida, que é A Valovara. E esse volume de artigos se chama Quero Falar de Sonhos. Dois anos depois, em 2016, Hugo publicou a coletânea de contos Nove Novenas, Variações, pelos 50 anos das narrativas osmanianas. Ele está escrevendo sobre Osman regularmente há bastante tempo. De sua parte, na própria obra, ele é autor do romance Mil Corações Solitários, que foi premiado com primeiro lugar no Prêmio Bienal Nestlé, em 88, e dos livros infantos juvenis Viagem à Lua, de Canoa, que foi selecionado pelo Programa Nacional da Biblioteca da Escola, em 2011, e o livro Porto Seguro, Outra História. Meu Nome é Fogo e Todo Mundo é Diferente. Então, são também vários outros infantos juvenis. Hugo Mineiro, eu disse aqui que era em Minas Gerais que ele se concentrava quando nós estávamos montando a rádio FM, JBFM, em Belo Horizonte. Mas ele está morando em São Paulo desde 1984. Trabalha com redação no ensino médio e atua também na área editorial. E tem inédito um romance chamado Vale das Ameixas, que dialoga com a obra de Osman Lins. Então, está altamente qualificado para vir aqui nos falar sobre esse romancista experimental e marcador de uma contribuição única para a literatura brasileira, que é Osman Lins. Com a palavra, Hugo de Almeida. Obrigado, Ana, pelo convite, em primeiro lugar, um convite muito honroso, e pelas palavras aí gentis e generosas. E vocês veem que eu sou uma pessoa de sorte, comecei a carreira como estagiário em Belo Horizonte e minha chefe era Ana Maria Machado, que todos sabem quem é. Eu devo dizer, boa tarde a todos, né? Claro, a plateia, os internautas, e devo dizer inicialmente que foi a força do destino que me trouxe aqui, como vocês viram, aproveitando o título de um romance da Nélida Pinhon.
porque existem vários outros estudiosos dos Molins bem mais preparados do que eu para essa tarefa. Mas este convite é um convite que não se recusa nem se transfere. Eu preparei uma espécie de um voo panorâmico da obra dos Molins, um voo meio rasante, talvez de asa delta, mas com ênfase na ficção, e dividido em 5 partes. Essa é o que está na tela aí. 1, pôr do sol e primeiros passos. 2, no caminho do sonho. 3, nos anos 60 e 70. 4, atualidades do escritor e reedições. E a quinta parte é uma interrogação. Os Molins na academia? 1, não é? Os Molins partiu em 8 de julho de 1978, 3 dias depois de ter completado 54 anos. Escrevia um novo romance, que a doença o impediu de terminar. Em um de seus últimos textos, Marcha Fúnebre, Casa Especial para a TV, há uma oração premonitória. Quero um lugar permanente, na terra que amei e onde passei uma jornada tão breve que, quando pensei que o dia começava, a noite já descia. Frase similar aparece na novela Domingo de Páscoa, publicada na revista Status, em abril de 1978, 3 meses antes da morte do autor. Sinto-me inquieto e assustado devido à viagem iminente. Não apenas sua partida foi precoce. Aos 8 anos, escreveu um poema com o seguinte título, Beduíno Regenerado pela Lua. Ao fazer essa revelação numa entrevista aos 49 anos, disse... O que significava esse tema estranho? Como se eu já soubesse que a poesia salva o homem. Fui censurada pela minha família, porque meus versos não tinham rima nem métrica. Aos 9 anos, escrevi uma redação com título de Regresso, em harmoniosa caligrafia, e que começa assim. Ao regressar naquele dia da escola, Paulo e Donato encontraram um telegrama do senhor do Dr. Silva Pinto comunicando que, em companhia da família, se embarcara no expresso que devia chegar a São Paulo às 7 horas da noite. A notícia encheu-os de intensa alegria. 9 anos. Um menino de 9 anos. Filho de um alfaiate de nome grego, Teófanes, que significa manifestação divina, e de uma jovem que não conheceria sequer em foto, Maria da Paz Melo Lins, Osmanda Costa Lins nasceu em Vitória do Santo Antão, Pernambuco, em 5 de julho de 1924. Ficou órfão aos 16 dias. O escritor diria na maturidade, morreu aquela garota para que eu nascesse. Não podia fazer de minha vida uma trouxa, um papel servido, jogá-la por aí. Nunca vi um retrato seu. Ela não gostava de fotografias, embora conste que fosse bem bonita. A busca de um rosto marcou sua obra. A ausência da imagem materna e a procura desesperada aparecem no romance O Fiel e a Pedra e na narrativa Perdidos e Achados, de Nova Novena. Abel, narrador e personagem de Avalovara, sai pelo mundo atrás de não sabe de quê. Toda a minha vida se concentra no ato de buscar. Os Molins têm uma infância solitária, sem irmãos e de poucos livros. Com a morte de Maria da Paz, ficou aos cuidados da avó paterna, Joana Carolina, e de Laura, irmã de seu pai. Elas inspiraram duas das principais personagens do escritor. A primeira, na magistral novela Retábulo Santa Joana Carolina, de Nova Novena, e Laura, como Teresa, de O Fiel e a Pedra. O escritor considerava Antônio Figueiredo, marido de Laura, que lhe contava aventuras colhidas das asas de uma viagem, o seu primeiro livro. O tio inspirou Bernardo no mesmo romance. Na infância e adolescência, Os Molins foi estudante exemplaríssimo e de extraordinário talento e decidida vocação para as letras. Escreveu seu ex-professor e orientador desde o primário, José Aragão Bezerra Cavalcante. Adolescente, Os Molins jogou futebol no colégio, como goleiro, para observar o jogo e não precisar correr. Aos 16 anos, foi estudar no Recife. Na bagagem, 2 contos de aprendiz, o primeiro pincel de barba e um ovo de madeira para cerzir meias furadas. Um ano depois, quando seu primeiro conto, Menino Mal, foi publicado, Teófanes, alegre, feliz, orgulhoso do filho,
mostrou o jornal ao professor Aragão, que fez o seguinte comentário, revelado a mim em 1991, quando visitei no Recife. Isso é só o começo. Espantado, o pai do jovem contista perguntou, o senhor acha mesmo? O professor respondeu, o senhor vai ver. 32 anos depois, já autor consagrado, Osmaninhas faria sua quarta viagem à Europa. Na bagagem, um pássaro imaginário em forma de romance, a Valovara. Voltaria com os contratos de tradução em 3 países, França, Espanha e Itália. E antes mesmo de a Valovara, Nove Novena foi publicado na Espanha, na França, e depois a obra dele praticamente correu o mundo, na Europa, nos Estados Unidos, aqui na América Latina. No Caminho do Sonho. Vida nova e de intensa alegria no Recife. Osmaninhas busca o sonho de se tornar escritor, diria mais tarde. Tinha a meu favor a juventude, a paciência e um relativo desprezo pelos bens que se compram. Trabalha como datilógrafo na Secretaria do Ginásio do Recife. Encontra novo incentivador, Mauro Mota, que ele chama de anjo da guarda literário, e publica em jornais os primeiros contos do jovem escritor. Em 1943, ainda menor, passa no concurso do Banco do Brasil. O pai assina a posse do filho e, orgulhoso, guarda a caneta. Mas o escritor não faria carreira no banco. Chegou a recusar uma promoção que exigia aumento da carga horária. Sua prioridade era outra. A literatura nasce da calma, do trabalho persistente e lento de muitas recusas, diz aos 30 anos, ao publicar seu primeiro livro. Mais tarde volta a falar sobre o caso Bebê. Inicia o curso de Ciências Econômicas na Faculdade do Recife. Faz também curso de Dramaturgia. Foi aluno de Ermílio Borba Filho e adapta textos clássicos para o rádio, como Hamlet, Édipo Rei e Missa do Galo. Durante 4 anos, escreve seu primeiro romance, Noite Profunda, depois intitulado Os Espelhos, que decide não publicar, por considerá-lo um exercício literário. Uma vitória árdua, afirmava. O professor Éder Rodrigues Pereira, que defendeu tese sobre a Valovara à luz da crítica genética, faz pós-doutorado na USP sobre esse livro inédito, que talvez seja publicado em breve. A estreia se dá em 1955, com O Visitante, romance laureado por esta academia com o prêmio Coelho Neto. José Luiz do Rego atestou, neste romance, Osmaninhas nos dá a medida de um autêntico criador. Em setembro de 78, num artigo em homenagem ao escritor falecido 3 meses antes, Altran Dourado, que em 55 já tinha 3 livros publicados, escreveu, eu me senti provinciano e pequeno diante da segurança, da maturidade, do rigor e da audácia do estreante Osmaninhas. Em 1956, começa a escrever artigos sobre arte e cultura para o suplemento literário do jornal O Estado de São Paulo, colaboração que se estende até o início dos anos 60. Em 57, publica seu primeiro livro de contos, Os Gestos, Prêmio Monteiro Lobato, de São Paulo. Ainda nos anos 50, escreve o romance O Fiel e a Pedra, lançado em 1961, e a peça Lisbela e Prisioneiro. Também em 61, a peça estreia aqui no Rio, com Tônia Carreiro e Paulo Altran nos papéis principais. A crítica Bárbara Leodora considera Lisbela e Prisioneiro a melhor comédia do ano. Essa é sua obra mais conhecida, mais famosa, graças à adaptação de Kiel Arraes para a TV e o cinema. Anos 60 e 70. Na década de 70, começa a nova etapa na vida de Osmaninhas. Em fevereiro de 61, o escritor faz a primeira viagem à Europa para 6 meses de estudos em Paris, como bolsista da Aliança Francesa. Já está casado e tem 3 filhas. A família fica no Recife. Osmaninhas cumpre rigoroso programa cultural, visita museus, igrejas, encanta-se com os vitrais, assiste a dezenas de peças, filmes e concertos, entrevista os autores do Nouveau Roman, como Michel Bitor e Robert Grillier. Na volta da experiência europeia, escreve Marinheiro de Primeira Viagem, lançado em 1963. Em 2 de seus livros, Poética em Confronto, Nove Novena e O Novo Romance, de 1987, e Transfigurações, de 2010, Sandra Nitrini analisa em profundidade a importância do período europeu na obra de Osmaninhas.
Em 62, o escritor se muda com a família para São Paulo. No ano seguinte, o casal se separa. Mulher e filhas voltam para o Recife. Mas Osmaninhos nunca foi um pai ausente. Ao contrário, foi sempre presente, dedicado, afetuoso, como atesta a assídua correspondência com as filhas. É possível conhecer e saborear um pouco dessas cartas na bela crônica Seu Pai, que o escritor pernambucano José Luiz Passos publicou na revista Continente. Por favor, Rodrigo, imagem 2. Do Recife, em agosto do ano passado. O texto está disponível na internet, é fácil achar. Basta esses dados essenciais aí, Continente, cartas, Osmaninhos. Bom, sozinho em São Paulo, Osmaninhos escreve peças e narrativas de nove novenas. Em 64, casa-se com a escritora e publicitária Julieta de Godoy Ladeira, que conheceu por intermédio de Ricardo Ramos, filho do mestre Graciliano. Julieta exercia uma influência das mais benéficas em sua obra, afirmou o romancista numa entrevista em 1974. Em 77, o casal escreve um livro a quatro mãos, La Paz Existe, sobre uma atribulada viagem ao Peru e à Bolívia. Julieta, que morreu em 1997, em setembro, deixou um livro inédito, acompanhante, sobre os últimos meses de Osmaninhos. Ela havia lançado, em 79, um volume de artigos e entrevistas dele, Evangelho na Taba. As narrativas de nove novenas inauguram, em 1996, uma nova fase na obra do escritor. Vários estudiosos veem esse livro como divisor da ficção osmaniana, com o que concordava o próprio autor. Já o Fiel e a... Até o Fiel e a Pedra, romance em que transpõe para o Nordeste a Eneida de Virgílio, ele escrevia ficção considerada tradicional, influenciada por clássicos como Dostoiévski, Flaubert, Hemingway e Machado de Assis. Há um estudo precioso sobre esse romance, As Falas do Silêncio em O Fiel e a Pedra, de Marisa Simonsi. Entre outros aspectos, ela mostra a eloquência do silêncio no livro. Logo que saiu, Nove Novenas foi saudado por grandes críticos, como Anatol Rosenfeld, Benedito Nunes, Fábio Lucas e João Alexandre Barbosa. Mais tarde, Ana Luísa Andrade, Ermelinda Ferreira, Regina Iga e Sandra Nitrini também analisaram diversos aspectos do livro, como o virtuosismo do texto, o aperspectivismo, a dimensão cósmica, a multiplicidade de vozes narrativas, a musicalidade, o ornamento, a contribuição do novo romance francês, etc. Em 2014, Leila Perrone Moisés escreveu na revista Cerrados, número 37, da Universidade de Brasília. A meu ver, Nove Novenas é simplesmente uma obra-prima, um dos maiores livros da literatura brasileira de todos os tempos, o que ainda não foi suficientemente valorizado. Ela destaca no livro a linguagem precisa e enxuta, o lirismo contido e conteúdos psicológicos de alcance universal, e arremata. E a obra-prima, dentro da obra-prima, é o retábulo de Santa Joana Carolina. Dividido em 12 mistérios, o retábulo é a vida, é a história da vida sofrida de uma abnegada professora rural de Pernambuco. Abre cada mistério uma espécie de coro do teatro grego, ora semelhante à prece, ora como um poema concreto, como o sétimo e o nono. Mas Osmaninhos, escritor independente e alheio a modismos, recusou-se a aderir ao concretismo. Ele dizia que a ligação de seus livros se dava por ruptura e continuidade. Há várias rupturas dentro da continuidade, na estrutura, nas personagens, no espaço e no tempo, no ponto de vista, no desenvolvimento do enredo, no desfecho. Gostaria de citar um exemplo de duas visões diferentes de temas semelhantes. No conto A Partida, de O Gesto, seu primeiro livro, um romance de um adolescente de mudança para a cidade maior, é uma história nitidamente autobiográfica, tenta evitar se despedir da avó, que era boa demais, intoleravelmente boa e amorosa e justa. Inconformado com tanto cuidado, ele queria partir sem dizer nada, deixar logo aquelas cadeias de disciplina e de amor. Já em Retábulo de Santa Joana Carolina, talvez a mesma avó de A Partida é vista deste modo por um personagem. Vinha de dentro dela uma serenidade como a que descobrimos nas imagens de santo, as mais grosseiras, um som de eternidade. A cada dia,
mais e mais estudiosos acrescentam contribuições valiosas à fortuna crítica de Nove Novena. Entre eles, Luiz Hernande Fritori, do Paraná, que fez mestrado na USP sobre o retábulo, e Flávio Pereira Camargo, do Tocantins, que publicou Nas Trilhas da Poética de Osmanins. Há grupos de osmanianos nos nove cantos do país. Depois de Nove Novena, Osmanins escreveu outro livro importantíssimo de ensaios, Guerra Sem Testemunhas, O Escritor, Sua Condição e a Realidade Social, lançado em 1969, reeditado em 74 e hoje, infelizmente, fora das livrarias. Esse livro tem feito enorme falta aos novos escritores, às novas gerações de escritores. Osmanins aposenta-se em 1970 do Banco do Brasil, enquanto escrevia Valovara, e passará a dar aulas na Faculdade de Letras de Marília, hoje Unesp, Universidade Estadual Paulista. Em 11 de setembro daquele ano, escreve registro, relato sobre o dia anterior, o último de trabalho do banco em São Paulo. Afirma no parágrafo final: ganhei a rua, dei uma olhada de baixo para o edifício do BB, símbolo de uma organização potente e gigantesca, que em mais de 27 anos não conseguira absorver-me ou esmagar-me entre seus dentes. Desci a rua, apanhei um táxi e fui embora. Perto de casa, saltei, entrei numa mercearia e comprei uma garrafinha de vinho para tomá-lo no jantar à noite com Jota, Julieta, comemorando o fim da minha servidão. Esse texto está no livro próximo, Quero Falar de Sonhos, publicado em 2014. É importante registrar que Osmanins foi um funcionário de competência reconhecida pela direção do banco, como lembra seu ex-colega de trabalho e grande amigo, Lauro de Oliveira, no artigo publicado em O Sopro na Argila e em outro texto no livro dele, Osmanins, Vocação Ética, Criação Estética. Dois anos depois de aposentado, o escritor é convidado pelo BB a participar de uma exposição de trabalhos e funcionários de funcionários IES. Na carta de recusa, Osmanins afirma que seus livros não foram escritos por ser funcionário do banco, mas, apesar de o ser, acrescenta não ter o mínimo interesse em contribuir para oferecer ao público uma visão errônea da política da casa em relação à cultura. Esse episódio está registrado numa biografia sobre o autor de 1988 e depois foi divulgado na imprensa. Inclui aqui uma questão muito interessante. Há alguns anos, numa roda de osmanianos em São Paulo, Elizabeth Azim, o Razim, da Universidade de Brasília, levantou uma hipótese. Será que o CCBB não foi criado em consequência da carta de Osmanins? É possível. Desde a criação, em 1988, o Centro Cultural do Banco do Brasil tem apoiado a cultura. Em sua variada programação, já exibiu até a Lisbela e Prisioneiro. Escritor de trajetória ascendente, Osmanins publica em 1973 o seu trabalho mais arrojado, A Valovara, que chegou ao topo das listas de best-seller na época. No Brasil, o livro teve recepção semelhante à de Grande Sertão Veredas, de Guimarães Rosa, em 1956. Muita gente torceu o nariz. O que é diferente sempre incomoda. Aliás, uma das funções da arte é incomodar os acomodados, né? Leitores médios e críticos apressados consideraram o romance de Osmanins difícil e hermético. Hermético? O poeta João Cabral de Melo, neto, disse numa entrevista: o hermetismo depende mais do leitor do que do autor. Em outro romance, A Rainha dos Cassos da Grécia, o narrador osmaniano cita uma frase de Sartre: a obra só existe no nível de capacidade do leitor. Pois bem, um crítico enxergou banalismos. Banalismo é uma palavra que não está em dicionário nenhum, né, Ana? Nem do Volpe aqui da academia. Enxergou banalismos em A Valovara e viu erudições em A Glande dos Iólipos é Gélida. Ele diz bobagem, porque Iólipos são seres inventados por Osmanins como metáfora do opressor. Em artigo sob o maldoso título de Siga a Bula, outro crítico tentou desqualificar o livro por causa do encarte A Magia de Osman, elaborado por José Paulo Paz, sobre os fios narrativos e a genial estrutura do romance. Imagem 3, por favor. Um quadrado no limite do espaço e uma espiral, o tempo ilimitado, abrigam o palíndromo em latino, Sator, Arepo, Tenet, Óperas, Rotas,
O lavrador mantém cuidadosamente a charrua nos sulcos, ou o criador mantém cuidadosamente o mundo em sua órbita. Cada uma das 8 letras diferentes da frase de 25 letras, que se repete no giro da espiral, corresponde a um tema. Na França, a Vallovar encantou os críticos de imediato. Viram logo tratar-se de um livro iluminado, de intensa poesia, ambicioso, de intensa poesia, deslumbrante, uma verdadeira obra-prima, como Gabi Kischer registra em artigo sobre a recepção da obra Osmaniana na Europa, incluído em O Sopro na Argila. Também em universidades do Brasil e do exterior, estudiosos de Osmanis em pouco tempo começaram a desvendar esse romance inovador, repleto de belezas e segredos, e os estudos não cessam. A Vallovara não trata apenas de Abel, escritor inédito que escreve um romance, A Viagem ao Rio, e que ama três mulheres em épocas diferentes. Annelise Ross, composta de cidades, símbolo do espaço. Cecília, que tem um corpo formado por homens, e a mulher cujo nome é um símbolo gráfico, síntese de carne e verbo. O romance se desdobra ao infinito. Em sinfônica modulação, há inúmeras histórias e camadas no texto. A arte, música, o erudito e popular, o sagrado e o profano, o tempo mítico e histórico, a terra e o universo, a transcendência e o cotidiano, a questão política e social. A Vallovara foi escrito em plena ditadura militar. Por meio de Abel, narrador e personagem, Osmaniz expressa sua posição. Aspas. Preciso ainda saber se na verdade existe indiferença, se não é, e só isso, um disfarce da cumplicidade. Busco as respostas dentro da noite, é como se estivesse nos intestinos de um cão. Ouço. A indiferença reflete um acordo tácito e dúbio com os excrementos. Não, não serei indiferente. No prefácio ao livro, Antônio Cândido pergunta, romance, poesia, tratado de narrativa, visão do mundo? Ele completa. No universo sem gêneros literários da literatura contemporânea, o livro de Osmaninho se situa numa ambiguidade ilimitada. E conclui. A Vallovara representa na literatura brasileira atual um momento de decisiva modernidade. Já é bastante conhecida a frase de Júlio Cortázar sobre esse romance, mas vale a pena repeti-la. Se eu tivesse escrito a Vallovara, não teria por que escrever durante 20 anos. 3 anos depois, Osmaninho, obstinado, publica mais 2 livros. Sua tese de doutorado, Lima Barreto e o Espaço Romanesco, e A Rainha dos Cassos da Grécia, romance mais complexo ainda que a Vallovara, segundo Marivonne Lapouge, tradutora de sua obra para o francês. Em História Concisa da Literatura Brasileira, o professor e acadêmico desde 2003, Alfredo Bosi, eu tive a sorte e a felicidade de ter sido aluno dele, refere-se a Vallovara e A Rainha dos Cassos da Grécia como 2 romances sustentados por um forte empenho construtivo e estilístico. Masson Moisés aplaude os 2 romances no volume dedicado ao modernismo em sua História da Literatura Brasileira. Considera A Rainha um romance de arte requintado, que, quando saiu, estava recolhido à penumbra silenciosa projetada pela ofuscante luz que irradia Vallovara. A Rainha dos Cassos da Grécia, escrita em 1974 e 75, quando o escritor morava em São Paulo havia quase 15 anos, é um romance de exílio, ambientado sobretudo em Olinda e Recife. Um livro bem diferente de Vallovara. Em Os Boedeiros Falsos, de André Gide, um dos autores preferidos de Osmaninho, Laura faz uma pergunta inábil a Eduardo. Com que se parecia seu futuro romance? Resposta, com coisa nenhuma. E justifica, por que refazer o que outros já fizeram, o que eu mesmo já fiz, ou que outros, além de mim, poderiam fazer? Este era um lema de Osmaninho. Explorar, inovar, não se repetir. E fez isso livro a livro, do primeiro ao último. No concerto da obra osmaniana, nada é gratuito. O escritor abolia o acaso do texto. No livro de estreia, O Visitante, Celina lê poemas medíocres de um colega professor, Arthur, responsável pela sua infelicidade. Já em A Rainha, a situação se inverte.
Em forma de diário, um professor de ciências naturais analisa e interpreta um belíssimo romance inédito de linguagem oral, radiofônica, cheia de músicas populares, O Livro Ressoa. Série divertido, também intitulado A Rainha dos Casos da Grécia, de sua amada Júlia Marquezinha Noni. Logo na primeira página, a personagem tem nome e sobrenome e está morta. Em Avalovara, o livro anterior, começa com o surgimento da mulher sem nome. Maria de França, uma ex-empregada doméstica e ex-operária meio louca, a protagonista do livro de Júlia Noni, tenta na Previdência Social um benefício temporário ou permanente. Em A Rainha dos Casos da Grécia, os maninhos homenageiam Lima Barreto, como fica claro em várias passagens do romance. Exemplos. O único funcionário prestativo que Maria de França encontra é o almoxarife da Liga de Higiene Mental, que lhe dá, em segredo, o nome do médico que poderia resolver seu caso. Não creio ser apenas coincidência o fato de o pai de Lima Barreto, João Henriques, ter sido almoxarife da colônia de alienados da Ilha do Governador, aqui no Rio. Maria de França, heroína pobre e parda, que oscila entre a sanidade e a loucura, e Júlia, ambas internadas várias vezes, tem traços do autor de Triste Fim de Policarpo Quaresma. A personagem Alquimena, vinda do Espírito Santo, sobrinha do professor narrador, veio de Vida e Morte de M.J. Gonzaga de Sá, de Lima Barreto, chamado de Afonso Henrique, de Santo Afonso Henriques, por Júlia, numa espécie de oração de menino pedindo que seus sonhos se realizem. A rainha trata do Brasil, mas também mergulha em águas da Grécia. É bom lembrar que a oralidade e as canções populares são marcas do universo grego e que a topografia do Recife, cidade líquida, e de Olinda, sólida, assemelha-se de Atenas. Cinco vezes ao longo do romance, que tem como estrutura os dedos das mãos, o narrador faz a pergunta filosófica desde sempre, desde os pré-socráticos, quem sou? No livro todo está presente essa interrogação metafísica, a preocupação com o ser imutável e não com ter algo transitório. A exemplo de Osmaninhos e sua vida. Comunhão de gêneros, diário, ensaio, romance, conto, poesia, rádio. A Rainha dos Casos da Grécia está sendo adaptado para o cinema por Joel Yamagi, cineasta formado pela Escola de Comunicações e Arte, ECA, da USP, Maria Tereza Dias, doutora em Letras, pela mesma universidade e autora de Um Teatro que Conta, sobre a dramaturgia osmaniana, e o produtor Davi Heller. Em 1977, um ano depois de A Rainha, Osmaninhos organizou e publicou a pioneira e bonita homenagem a Machado de Assis, Missa do Galo, variações sobre o mesmo tema. Imagem 4, por favor. Reunião de contos dele, de Julieta, Antônio Calado, Altran Dourado, Lígia Fagundes Telles e Nélida Pinhon. No mesmo ano, lançou a divertida história infantil O Diabo na Noite de Natal, uma festa de personagens como Super-Homem, de voz fina, Chapeuzinho Vermelho, Capitão Gancho e um Capetinha Penetra e Medroso. Esse livro foi reeditado em 2005 e está esgotado. Também em 77, lança Do Ideal da Glória, artigo sobre problemas culturais brasileiros. Por enquanto, são quatro os livros póstumos. Em 78, pouco depois da morte do escritor, saiu o volume Casos Especiais de Osmaninhos. Imagem 5. A Julieta me contou que ele chegou a ver a capa do livro no hospital, mas não deu tempo de ver o livro pronto. E ele comentou que perguntou sobre um quarto caso. Então, ela acha que ele tinha a ideia de escrever mais um episódio para a televisão, mas eram três. Bom, Evangelho na Tábua, como eu já disse, foi publicado em 79. Em 2013, Ana Luísa Andrade organizou a edição trilingue, português, espanhol e inglês, da novela Domingo de Páscoa. Em 2014, como a Ana afirmou, saiu Quero Falar de Sonhos. Bom, com os artigos sobre Avalovara, anteriores a Avalovara, que eu organizei juntamente com a Rosângela Feliz dos Santos, e quase todos os artigos foram publicados no Estadão nos anos 50 e 60. Além do filme em produção, mais três boas notícias a respeito da obra de Osmaninhos.
O romance que ele deixou inacabado, A Cabeça Levada em Triunfo, poderá ser publicado em breve, resultado do trabalho com os originais desenvolvido por Francisco José Gonçalves da Lima Rocha, em pós-doutorado na USP, e Nelson Luiz Barbosa, também pós-doutorado na USP, prepara a edição crítica da correspondência entre os Manias e Ermílio Borba Filho. E há 15 dias, a Universidade Federal de Pernambuco relançou Do Ideal e da Glória e Evangelho na Tábua, num só volume, com o título de Problemas Inculturais Brasileiros, organizado por Fábio Andrade. Obrigado. É cada vez mais vasta e rica a bibliografia sobre o autor. Além dos livros já mencionados, preciso lembrar mais alguns. Cabeças Compostas, A Personagem Feminina na Narrativa de Osmanis, de Hermelinda Ferreira, que ainda organizou o volume de ensaios Vitral ao Sol. Juntamente com Zênia de Faria, Hermelinda organizou também Osmanis, 85 anos, Harmonia de Imponderáveis. Outro livro, de Odalice de Castro e Silva, A Obra de Arte e Seu Intérprete, Reflexões sobre a Contribuição Crítica de Osmanis. Elizabeth Razin tem enriquecido os estudos osmanianos com vários livros coletivos, como O Nó dos Laços, Lins de Escrituras, Palindromia, Inúmeros e Nomes, O Júbilo de Escrever. Com Leni da Silva Gomes e Odalice de Castro, Elizabeth organizou também No Reverso do Tapete, a escritura de Osmanis. Dois estudos sobre a Valovara, A Garganta das Coisas, de Regina Dal Castanhet, e O Voo da Criação Literária, de Halley Farias Dousani, livro publicado neste ano e que tive o privilégio de prefaciar. E tenho hoje a sorte de contar com a presença dele, que veio de Belém, ele estuda na Universidade Federal do Pará. Ele aí na plateia. Obrigada. Sobre a Rainha dos Casos da Grécia, a belíssima coletânea de ensaios Quem Sou, organizado por Elizabeth Azim, Francismar Ramírez Barreto e Maria Araci Bonfim. Existe ainda o pequeno e precioso volume Osmanis, o Matemático da Prosa, de Ivana Moura. Na Argentina, a escritora e professora Graciela Carriello publicou um livro sobre Osmanis e Borges, que merece ser traduzido no Brasil. Há duas ótimas biografias de Osmanis. Ambas têm o nome do escritor no início do livro, estão esgotadas e merecem reedição. Crítica e Criação, de Ana Luiz Andrade, e Uma Biografia Literária, de Regina Eagle. Uma parte do acervo de Osmanis está no IEB, Instituto de Estudos Brasileiros, da USP, e outra na Casa de Rui Barbosa, aqui no Rio. No Recife, uma das filhas do escritor, Ângela, criou o Instituto Cultural Osmanis para reunir o material sobre o romancista em poder da família. Antes de passar para o próximo item, atualidade, escritor e edições, por favor, imagem 6, Rodrigo. É uma curiosidade, um certo mistério envolvendo o número 16 na vida dos Osmanis. Isso não fui eu quem descobriu, a Julieta que comentou comigo. Vejam só essas coisas. Ele nasceu em 1924. A soma desses números dá 16. O nome completo dele, Osman da Costa Lins, tem 16 letras. Ele ficou órfão aos 16 dias. Mudou-se para o Recife aos 16 anos. Fez a primeira viagem à Europa em 61, contrário a 16. Deixou 16 livros publicados, mas morreu no dia 8. A Julieta comentou com uma numerologista. Aí ela falou, pois é, uma vida partida ao meio. E para finalizar, a soma de 16, 1 mais 6 é 7, que é o número da criação. Tudo a ver com as maninhas, não é? Atualidade do escritor e reedições. A obra e as entrevistas de Osmanis autorizam a afirmação de que o escritor continua atual. Melhor, é ainda mais atual, 40 anos após sua morte. Vamos ver alguns exemplos. Em Guerra Sem Testemunhas, escreveu: os tempos são maus, mas um motivo para fincarmos pé. Abrimos caminho rumo ao mundo e aos nossos semelhantes. No mesmo livro, lamenta-se todos os dias no Brasil, ausência no Brasil de críticos literários atuantes. E mais, o verdadeiro prêmio, o reconhecimento e o estímulo de que o autor precisa, o que realmente o enaltece, é a divulgação de seus livros.
Mais uma frase de Guerra Sem Testemunhas. O mundo necessita de seus escritores na exata medida em que tende a negá-los, pelo sacrifício ou pelo esquecimento. A Rainha dos Casos da Grécia, escrita por Júlia Marquezinha Noni, foi recusada por 3 editores, um deles após a morte da autora, sob a alegação de que o livro ficou inconcluso. O primeiro editor, consultado pela escritora enquanto terminava o livro, disse ser inútil enviar-lhe o original, porque o mercado era pouco sensível a obras nacionais e a editora vivia de lucros. O segundo devolveu o texto definitivo, pois não estava examinando originais. Sabemos que nada disso acontece mais no Brasil, né? Também a Rainha dos Casos da Grécia, Maria de França, personagem de Júlia Noni, luta contra a injustiça social e enfrenta o labirinto da burocracia ao tentar, sem êxito, um benefício no então INPS, sucedido pelo INSS. Como sabemos, a Previdência Social continua na pauta de todos os governos, em permanente ameaça de ampliar as injustiças. Podemos ler em Valovara: a ausência de sentido, que é marca de um extremo ao outro Brasil, pode ser observada nas iniciativas do governo. Quando menos se espera, o homem que, por obra do acaso, está na presidência da República, tira um programa da cartola. E pouco adiante. O país, de norte a sul, vive à deriva. E mais, algumas pessoas inventam um projeto qualquer de emergência. Vou ser governador, vou ser chefe de seção. Ideais desconexos e artificiais. Palavras de Osmaninhas em Avalovara. Em julho de 1973, Osmaninhas defendeu o livro, já na época ameaçado pela tecnologia. Disse numa entrevista ao Jornal do Comércio, do Recife: é possível que uma grande parte dos seres humanos, até toda uma civilização, quem sabe, abdique dos livros em benefício dos meios eletrônicos de comunicação. E completou: você não é, ante o livro, um ser passivo. Você é, diante do livro, alguém que age, você o conquista. Palavra a palavra, pense mais, em que outro meio encontraremos, como no livro, um campo onde a liberdade pode esplender com mais força. Creio não ser preciso citar mais exemplos. Quem lê Osmaninhas vai ver muito do Brasil de hoje. Agora, a segunda parte desse tópico, as reedições. Como esta é, por excelência, a casa de defesa da literatura brasileira, não é, Ana? Eu não poderia deixar de abordar uma questão de enorme relevância envolvendo a obra de Osmaninhas, uma tarefa imperiosa que algum grupo de osmanianos deverá empreender, naturalmente com a anuência e a participação das filhas do escritor. Trata-se da defesa da integridade de seu texto, ou seja, o cuidado com a reedição da obra. Vou citar alguns exemplos de problemas dessa natureza em reedições de seus livros. Na segunda edição de Marinha de Primeira Viagem, publicada em 1980, é a última que saiu, está esgotada, a palavra paisagem virou passagem no seguinte trecho: mas o trem parou numa estação cujo nome era Marmene, e a moça, fechando o livro, levantou-se. Com a paisagem ao fundo, sem a luz do sol nos seus cabelos, perderam o encanto. Pode-se dizer que, com passagem no lugar de paisagem, a frase perdeu seu encanto. Em outro trecho, pouco depois desse, numa sequência de proparoxítonas, ríspidas, rústicas, vívidas, ficou sem um acento, virando um incoerente vividas. Vamos ficar nesses dois exemplos nesse livro. Passemos a outro. Em 7 de maio, embaixo de 7, por favor. Em 7 de maio de 2005, Regina Dalcastanhê publicou no Globo o artigo Em Busca da Obra Perfeita, da Forma Perfeita, sobre a Valovara, que estava na sexta edição. No último parágrafo, ela observa que aquela reedição atenuava um problema presente na anterior, que teve 5 reimpressões e desrespeitava o projeto original do romance. Talvez para reduzir o número de páginas do volume, usou-se uma letra menor, sem considerar a extensão progressiva dos 8 fios narrativos, o primeiro com 10 linhas, o segundo com 20 e assim por diante. Na sexta edição, com a solução parcial do problema, o livro passou a ter 384 páginas e não mais as espremidas 360. No entanto, há problemas a resolver na reedição de 9 novenas. Os ruídos começam
já em uma das duas epígrafes. Imagem 8, por favor. Uma estrofe do poema O Engenheiro, de João Cabral, está em forma de prosa. Nas primeiras edições está o poema certinho lá. Além disso, nota de pé de página incluída no pós-face de José Paulo Paes, Palavra Feita Vida, afirma que o texto citado por ele, imagem 9, citado por ele, Nove Novena Novidade, de João Alexandre Barbosa, foi publicado em 1975 como prefácio de Avalovara. Parece coisa de pequena monta, mas é de uma incoerência que o próprio título do texto de João Alexandre Barbosa, repito, Nove Novena Novidade, já evidencia. Como no caso dos versos de João Cabral, um equívoco reimpresso 5 vezes desde 1994. Isso não é tudo. Há problemas muito mais sérios no miolo do volume, especialmente na narrativa central, Retábulo de Santa Joana Carolina, logo nela. Imagem 10, por favor. Vamos à abertura do Sétimo Mistério nas três primeiras edições. É um texto ornamental, simétrico, em que o autor aproxima a tessitura de uma narrativa do trabalho de rendeiras e bordadeiras. Nas edições iniciais, o bloco que abre o Sétimo Mistério está inteiro numa única página. Não poderia ser diferente. Atento às lições de Horácio e Pitágoras, Osmanis buscava beleza no texto. Qual o conceito de belo em Horácio? Pergunta Dante Tringale no prefácio, a sua tradução de Arte Poética do poeta e filósofo latino. E ele mesmo responde: é o belo pitagórico, matemático, que se funda no esplendor da ordem, a unidade na multiplicidade, onde nada fica fora de lugar. Vamos ver agora como ficou a abertura do Sétimo Mistério do Retábulo na quarta edição de Nove Novena, 5 vezes reimpressa. Imagens 11, por favor. Depois a 12. Tá em seguida a 12. O bloco de texto foi dividido em duas páginas. Além disso, eliminou-se a simetria, o esplendor da ordem. A palavra lã, no centro do texto, uma embaixo da outra, ficou desalinhada e perdeu o destaque do negrito. De novo a imagem 10, para a gente ver o contraste. Bem como as outras palavras em letras maiúsculas, todas ligadas ao ato de fiar, tecer ou bordar. Isso é tudo? Não. Infelizmente, não. O início do texto também foi alterado, e de tal forma, de tal maneira arbitrária, absurda, que ficou sem sentido. Algo inacreditável. Na primeira linha do original, podemos ler, imagem 13, os que fiam e tecem, unem e ordenam materiais dispersos que, de outro modo, seriam vãos ou quase. Vamos ver o que a frase virou na reedição. Até dói ler isso. Imagem 14, por favor. Os que fiam-se, unem e ordenam materiais dispersos que, fiar, de preparar o fio do texto original, virou confiar em si mesmo, sem falar na colocação pronominal dessa nova frase que mutila a arte de Osmanis. E para onde foi a palavra tece? Osmanis morreu em 78, esse livro saiu em 94. Certamente ele não autorizaria a edição com esses problemas. E talvez as filhas dele e a Julieta tenham se queixado com a editora, mas pelo jeito não foram ouvidas. Há reparos a fazer ainda na narrativa Os Confundidos, de Nove Novena, e no romance A Rainha dos Cássios da Grécia. Se não houver o máximo de rigor nas edições, em poucos anos a obra de Osmanis estará bastante desfigurada. Os leitores de futuras edições não vão conhecer a beleza de seu texto. Aí sim, muita gente vai poder dizer, nesse caso de mutilações, que a literatura dele é difícil, complicada, etc. Mas não será o texto que o autor escreveu. Imagem 15, por favor. Na próxima imagem está a lista de todos os livros de Osmanis. Já estamos chegando ao Santos Dumont, 5. Bem, entro agora no quinto e último tópico, o tema deste ciclo de conferências, a cadeira 41.
É 10.000 vezes louvável, Ana Maria, sua iniciativa de lembrar, nesta homenagem póstuma, autores ausentes da Academia Brasileira de Letras. Repito a pergunta título desta parte. Os Muniz na Academia? Não resta um grão de dúvida, como diria Machado de Assis, que os Muniz mereciam lugar nesta casa. Mas havia só grupos? Será que ele queria ser acadêmico? Leila Perrone Moisés afirma que o romancista foi quase um solitário, por índole e escolha. No artigo O Lugar de Osmanis na Literatura Brasileira, publicado em 1990, organizado por Sandra Nitrini, Leila acrescenta: como escritor, não se sentia integrado em nenhum projeto coletivo, fazia questão de isolar-se. Ela destaca ainda que Osmanis não gostava de ser associado a nenhum movimento brasileiro ou internacional. Em mais de 16, para terminar, é verdade. Contudo, é preciso dizer que o fato de Osmanis não querer integrar correntes ou grupos literários não significa, de modo algum, distância de seus pares. Osmanis cultivou sólidas e duradouras amizades com escritores intelectuais. Em Guerra Sem Testemunhas, foi enfático. Inutilmente buscará o homem nas coisas o que só pode encontrar no convívio humano. Disse numa entrevista: tudo o que eu escrevo, por mais abstrato que possa parecer, está intimamente ligado aos meus semelhantes. Osmanis na BL? Para chegar à resposta, não posso fazer conjecturas. Tenho de me basear na sua conhecida personalidade e no testemunho de quem conviveu com o escritor. A resposta, indireta, ouvi de uma pessoa bem próxima aos Osmanis. Ela me disse que ele não gostava nem de ouvir falar em uma eventual candidatura. Osmanis tinha bons amigos nesta casa, apoiava e respeitava todo esforço em defesa das letras e certamente aplaudiria este ciclo de conferências, mas não creio que ele se candidataria. Entretanto, isso não impede de também ser imortal. O autor de Nove Novenas, A Valovara e A Rainha dos Cais da Grécia está vivo nos livros, porque sua obra, como toda grande arte, é imperecível. Muito obrigado. Muito obrigada a você, Hugo, pelo panorama geral que deu, pela disciplina de acabar, percorrer todo esse caminho e acabar justo a tempo de eu fazer um pequeno comentário e ver, e por nos trazer alguns desses aspectos de um autor tão multifacetado, tão denso. Eu acho que talvez seja esse adjetivo, densidade, uma coisa sempre muito impressionante quando a gente se aproxima do texto do Ivan Lins, do Osman Lins. Eu lembro do meu primeiro impacto, o primeiro livro dele que eu li, que eu peguei assim, que foi A Valovara, justamente. A minha primeira sensação foi semelhante à que eu tive quando li Grande Sertão Veredas, embora sejam tão diferentes. Achei engraçado você dizer que há quem aproxime. Foi uma reação de incredulidade. Incredulidade. Como alguém pode escrever assim? Eu não acredito que eu estou lendo isto. Eu não acredito que alguém foi capaz de... Quer dizer, alguma inteligência foi capaz de conceber isso e expressar dessa maneira. Um espanto. Uma admiração, um maravilhamento diante de uma criação artística. E eu não conheci Ivan Lins... fiquei com Ivan na cabeça. Não conheci Osman Lins, eu vi de longe num congresso em São Paulo uma vez, mas nunca conversamos, estavam ele e Julieta lá. Ele era muito amigo de uma grande amiga minha, que é a escritora Ruth Rocha. Então, pela Ruth, eu sempre... ouvia casos de Osman, Julieta, enfim, tudo isso. Sabia que, para os amigos, para todos que conheciam, falavam nele como uma pessoa de um convívio adorável. O Ricardo Ramos falava muito disso também, enfim. Mas a obra nos dá essa sensação de ruptura e reinvenção. Ele rompe com uma coisa que vinha antes, no entanto, ele, de alguma forma, continua essa tradição. Isso é muito raro, a gente ver uma ruptura tão radical e, ao mesmo tempo, uma permanência, uma continuação de alguma coisa que é muito funda. Você falou aí, no caso
do Lima Barreto e tudo, mas, enfim, vários outros têm. Um autor muito ousado, que bebe na tradição regional, inclusive, mas é universal. Então, toda essa coisa que ele tem de jogar nas 11 é muito impressionante, eu acho, no Osman. E é uma voz absolutamente original dentro da literatura brasileira. Eu acho que é incomparável. Eu disse aqui, quando eu pensei na cadeira 41, foi dos primeiríssimos que eu pensei assim, a gente tem que, de alguma maneira, homenagear Osman Lins. E vejo uma coisa que eu não sabia, foi através da conversa com o Hugo e depois ele vindo aqui, que essa paixão por Osman Lins, clubes de fã-clube, osmanianos do Brasil que tomam um avião e vêm para cá para assistir uma palestra que vai ser transmitida, está sendo transmitida. Então, é uma coisa de estar ali para dar um testemunho dessa guerra sem testemunhas, de que ele falava que é um livro belíssimo, um livro que reflete essa consciência profissional muito digna e muito centrada que ele tinha do ofício de escrever, ainda que não fosse associativo. E eu acredito com você que era muito possível que ele nunca quisesse se candidatar à academia, mas ele nunca faltou a nenhum movimento de escritores durante a ditadura, por exemplo, quando se precisava de alguma coisa, Osman sempre estava ali pronto. Enfim, e autor de pelo menos 3 obras-primas, essas que você citou. E eu acabaria essas palavras hoje dizendo: procurem e leiam Osman Lins. Eu acho que é a melhor coisa que a gente pode fazer para não deixar passar pela nossa vida a oportunidade de travar conhecimento com um texto dessa qualidade. Enfim, me desculpo com você pela péssima qualidade da projeção para essa coisa pequenininha. Não, e acho que, sobretudo, é uma pena que o uso tão consciente de recursos gráficos que ele faz, seja fazendo a renda, o fio, a ideia da fiação que está ali, ou, enfim, em outros exemplos que tem, ele era muito atento a isso. É uma linhagem de escritores desde de muitos outros. Você falou aí nos clássicos, na Grécia, mas tem Tristram Shandy, do Lawrence Stern, tem essa brincadeira com recursos gráficos, etc. Na literatura universal, volta e meia aparece isso, e Osman foi um grande cultor dessa consciência da importância do recurso gráfico num livro, entre nós. Enfim, só antes de terminar, eu quero saber qual é a editora que fez essas mudanças todas de fiam e fiam, se eu acho que merece ser publicamente citada e execrada. Eu acho que não precisa ser execrada, ela deve tomar cuidado. Só uma editora publica a ficção de Osman Lins, ela sabe qual é. Eu não citei os críticos que foram cruéis com ele, ou maldosos, não precisa falar o nome da editora. Eu até cortei lá na capa, na coisa. Tá bom. Respeito. respeito. É a mesma de antes? Continua a mesma? É atual. Não é a editora atual, é a editora que atualmente publica os livros dele. Tá. Então, não das primeiras edições. Então procure-se. Então não é a Ática. Certamente eu espero que ela corrija isso. Porque mais atenta. É uma coisa de respeito para um autor tão consciente do valor de tudo isso. Enfim. Com essa conversa hoje, essa palestra aqui, nós encerramos o ciclo de cadeira 41 este ano. Espero poder voltar o ano que vem. E convido a todos para o próximo ciclo, que começa quinta-feira que vem, dia 6 às 5h30 da tarde, o ciclo sobre cinema e literatura, que vai ter a coordenação do acadêmico Geraldo Carneiro. E a primeira conferência de Jorge Furtado vai ser Imagens e Sons por Escrito, A Arte do Roteiro. Estão todos convidados e boa noite.